Renovo da alma para você. Renovo da alma para você. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Vivemos a cada dia situações difíceis, onde no mundo tudo é ofensivo. Mas, olha aí que situação. Ofender a Deus é algo normal. Tudo ali é ofensivo. Mas quando se fala em ofender a Deus, é algo normal. Ofender a Deus como? Com as tuas escolhas, com as tuas decisões, com as tuas posições, com as tuas falas, com as tuas atitudes, com os teus gestos, com o teu modo de viver. É claro que você é livre, graças a Deus você é livre para escolher, para decidir. E é o que diz o escritor em Deuteronômio 30, verso 19, que ele fala, o Senhor, através do escritor. Os céus e a terra tomam por testemunha contra ti, que te propus a bênção e a maldição, a vida e a morte. Escolhe, pois, a vida para que vivas tu e a tua descendência. Olha, ele dá as opções, mas ele faz o apontamento. Olha, escolhe a vida para que tu vivas, não somente tu, mas a tua descendência. E a vida é Cristo. João 14, verso 6. Disse Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Agora sim, sabe, você tem a chance de escolher, você é livre para escolher, mas a cada atitude que você toma, a cada decisão que você faz, a cada alternativa que você prefere escolher, saiba que em tudo trará consequências para você, e em tudo você prestará conta diante de Deus. Hoje nós temos o Senhor Jesus como nosso advogado, João. 1 João 2, versículo 15, para nos defender, para nos dar o amor, o perdão, mas vai chegar um dia que ele vai ser juiz. É como diz o escritor em Hebreus 12, verso 20, ou verso 22, que Deus também é fogo consumidor. Deus é fogo consumidor. Então, observe se as suas escolhas, as suas decisões, as suas atitudes têm ofendido a Deus, e você talvez não se importa, acha normal ofender a Deus com as suas atitudes. Saiba que cada um de nós prestará conta de si mesmo a Deus. É o que diz Paulo em Romanos 14, versículo 12. Assim, pois, cada um de nós dará conta de si mesmo a Deus. É individual. Então, observe, reflita. A palavra de Deus está aí para você folhear, analisar, ler, refletir e saber tomar as decisões corretas para ter consequências boas e benéficas para a sua vida. Deus te abençoe em nome de Jesus. Essa palavra é de despertamento para você refletir. Mas, como já falei no início do vídeo, você é livre para escolher. Mas a cada escolha que você faz, seja ela qual for, as consequências virão. Deus te abençoe em nome de Jesus. E lembre-se: Jesus está voltando. Prepare-te.